conseguimos fazer grandes fotos com o telemóvel. Aliás, tenho um exemplo. Recentemente a minha sobrinha fez anos e telefonaram-me. Ah, não estamos a pensar para oferecer uma câmera. Não sei o que. Disse, olha, eu ofereço umas aulinhas de fotografia. Não vale a pena oferecer câmaras porque não são as câmaras que vão fazer... Não é a câmera que faz o fotógrafo, não é? Exatamente. É preciso é aprender como é que se faz as coisas antes de tirar a fotografia, olhar bem à volta e tal. E depois, com o telemóvel, às vezes, tiram-se grandes fotos. Relampada, sejam bem-vindos a mais um episódio. Vocês não se livram de nós tão facilmente, é verdade, porque nós estamos com uma grande vontade de fazer muitos episódios em 2022 e eu acho que temos de dar uma salva de palmas a 2022 porque este será o ano. Já ando a dizer isto desde 2020, atenção, isto já é... Já está-se a tornar um bocadinho antiquado, não é? Um bocadinho ultrapassado. Mas este episódio é muito especial. É um episódio que, pessoalmente, interessa-me bastante, porque tem a ver com fotografia, tem a ver com videografia também, vídeos, fotografia. Acho que, a nível visual, é das coisas que mais me fascina e encanta. E nós temos aqui dois convidados que vão ainda mais encantar esta minha paixão também pela fotografia e pelo vídeo. Temos uma pessoa... Temos duas, mas em particular temos uma pessoa que começou na arqueologia, mas depois descobriu a fotografia e ficou apaixonadíssima. Ana Marta. E a outra pessoa que temos cá connosco, e temos várias aqui, mas a outra pessoa com quem eu vou falar, começou com a geografia e também descobriu a fotografia e ficou apaixonado. Nuno Rodrigues. Geografia e arqueologia, um bocadinho, sim, tá. Ok, está ali ligado. é verdade. Muito obrigado por estarem aqui comigo e por terem aceito o convite a estarem aqui. Obrigado pelo convite. Antes de começar a minha primeira pergunta, eu costumo dizer que é a pergunta relampada. Quero agradecer aos patrocinadores desta temporada, quero agradecer ao Johnny Walker. Temos o apoio da Johnny Walker, é verdade. O apoio da Tulipa, que nos proporciona todo este ambiente. Agora está um bocadinho mais tropical, não é? Numas temporadas é mais selvagem, noutras temporadas é mais jardim. Acho que agora estamos aqui... está mais campestre. Campestre, vamos dizer campestre. Portanto, mais uma vez, um agradecimento especial à Tulipa. Um agradecimento especial também ao Estúdio 21. Ao Estúdio 21, como sempre, ali muito bem representado. E à Bioforma. Mas temos ali uma pessoa na regi, não é? Que quer fazer uma pergunta existencial, uma pergunta filosófica, aquelas perguntas para começar a nos perguntarmos de onde viemos e para onde vamos. Francisco. Mais alto. Pessoal, vocês dizem GIF ou GIF? GIF ou GIF? GIF. GIF. Tive para é mas GIF. É GIF. É GIF. Sim, é GIF. É GIF. E aí atrás? É GIF ou GIF? GIF. Nem sabia que se ia GIF. Pois. Havia pessoas a dizer GIF. Havia pessoas. Há pessoas a dizer GIF. Inclusive, a pessoa que criou o GIF diz GIF. Diz que. Pois. Então ele sabe. Olha, já agora, a propósito. O pessoal, tu como é que dizes? Dizes. Gmail ou Gmail? Essa é difícil. Eu pessoalmente digo Gmail. Eu também. Gmail. E já eu também digo Gmail. Tu dizes Gmail. Gmail. Vocês dizem GNR ou GNR? O quê? GNR ou GNR? GNR. É GNR que se diz, não é GNR. Então, mas pela mesma lógica não, seria Gmail, pela mesma lógica seria GIF, mas. E poncha regional ou poncha regional?
isto já estamos indo por um caminho que não sei se queremos ir. Mas pronto, agora sim, a primeira pergunta oficial para darmos início a este programa, como deve de ser, é: passamos pelas experiências pioneiras de Niepce, pelos processos revolucionários de Daguerre, pelo movimento pop de Warhol com as Polaroid, pelo inventismo de Georges Méliès e o gênio de Stanley Kubrick, para selfies do Instagram e danças do TikTok. Vocês diriam que a fotografia e o vídeo desvirtuaram-se um pouco com as redes sociais? Não. You go first. Muito intensa a pergunta. Se desvirtuaram... Opa, acho que com a massificação da fotografia, através especialmente dos telemóveis, fotografia e vídeo, é óbvio que vão acontecer os excessos, não é? De selfies e de conteúdos que não têm sentido ou que são completamente vazios. Mas isso é um preço a pagar para entre aspas, para toda a gente que tem acesso a isso. Pá, não vejo como um grande problema, a partir do momento depois que há pessoas que se aproveitam disso, é isso, se calhar há um problema, mas não vejo como algo muito grave. Não vão deixar de existir os Kubricks e os grandes realizadores e fotógrafos por causa disso, na minha opinião. Claro. Marta? Eu acho que é um reflexo da nossa sociedade e cada vez estamos mais narcisistas, daí as selfies, deixa de ser importante contar uma história para mostrar-se. Eu acho muito triste, sou contra as selfies, não completamente. Também tiro às vezes selfies ou com o cachorro ou qualquer coisa. E as fotografias no espelho? Lá está. Que era narcisismo. Narcisismo também. É o puro narcisismo. A do elevador é um clássico. A do elevador, Estou aí para o ginásio. Sempre no elevador. É um e ainda pior do que as selfies são as belfies. Isso é o que? Desculpa. Bad selfie. Mas pronto, mas essa pode contar uma história. Não conta. Não. Temos aqui, estamos a ser invadidos pelos Ozos, é verdade. Temos aqui o regresso dos Ozos ao Relampada. Isto também merece uma salva de palmas. Quer dizer, salva de palmas aqui com o copo de andar. Cheers. Saúde. Zoz, o que é que temos aqui? Este é o... Eu sou fã de whiskies e acho que há muitas pessoas que não gostam de whiskies, então trago aqui uma nova forma de beber whisky. Então, basicamente, adicionei um pouco de papai e manga, um pouco mais tropical, diluí-lo com soda para não ficar aquele forte intenso whisky e um pouco de altar mesmo para ficar um pouco mais tropical. Parabéns, está muito bom. E epá, é super suave. Está ali, o whisky está ali, mas não está tão presente. Não é egocêntrico nem narcisista, não é? Sim, não é um whisky cola. Não é um whisky, exato. Não é um whisky que tira muitas selfies e belfies. As pessoas não gostam do whisky ainda não. Sim. Existem dois tipos de pessoas. Exato. Essas pessoas são as mesmas que devem fazer as belfies? Sim. Provavelmente. Eu estava a contar ao Nuno, eu fiz. Estava na Irlanda quando fiz 18 anos. E quando no pub descobriram que eu estava a fazer 18 anos, tive que provar todos os whiskies. Oh, uau! E todas as cervejas. Acabou bem essa noite, da certeza. Acabou, ainda estou aqui. É o que interessa, não é? É o que interessa. Mas dando seguimento, continuando, portanto, aquilo que estavas a dizer sobre as selfies, as belfies, o facto da sociedade em geral estereotipada, não é estar cada vez mais egocêntrica e narcisista. Sim, é um reflexo disso. E nós cada vez estamos mais rodeados de imagens, mas não sabemos ler as imagens. Existe um analfabetismo da gramática, que eu chamo a gramática da fotografia, que é a composição, saber ler uma imagem. E isso, sim, acho que devíamos todos ter aulas de composição, pelo menos, saber o que é que cada coisa significa numa imagem, para evitar esse narcisismo. Eu tenho andado a discutir muito, bater muito no narcisismo. Mas é verdade. Que é uma praga, é pior do que Covid. E isso também evita, se todos nós fôssemos mais versados, não é?
lá está, na composição e ler as imagens, como estás a dizer, também não andaríamos a correr atrás dos likes, porque existe uma grande corrida atrás dos likes. Existem fotógrafos que se perdem muito nisso. Publicam uma foto, quando a foto não chega àquele determinado número de likes, já tiram ou já não sentem que a foto era especial. Isso também é um grave problema, não acham? Mas se tem tido toda a vacação de mental de cada um. Passa um bocado por aí. Sim, porque agora toda a gente é fotógrafa, parece. Não, é? Temos aí não muitos... toda a gente tem câmara. Toda a gente tem câmara. Nem toda a gente percebe, sabe a gramática, toda a gente tem acesso a uma caneta e a um papel, mas não quer dizer que sejamos todos escritores. Exatamente. O acesso, principalmente... com os telemóveis, como eu estava a dizer, pá, as pessoas acabam por ser fotógrafos, entre aspas, porque estão a tirar fotografias, mas não são fotógrafos na essência da palavra e da arte. Agora, por outro lado, também é... Ou seja, o facto de toda a gente ter acesso, especialmente com os telemóveis, acho que também é bom para os fotógrafos, porque depois podem ter mais mercado também para trabalhar. Podem se destacar também de tudo o que existe à volta, não é? Porque ao lado das pessoas que querem ter os likes e mais seguidores e não sei o quê, só porque são narcisistas, mas depois há o outro lado, daqueles que precisam desses números para depois poderem pagar contas. É mesmo assim, não é? Para poderem receber patrocínios, apoios, etc., porque têm um número... consecutivo e tal de seguidores e de likes e dessas coisas todas. Eu estou a falar disto, atenção, eu não sou nada forte, entre aspas, nas redes sociais, que é uma coisa que eu tenho que trabalhar ou ter alguém que me ajude nisso, porque tenho a noção que é muito importante, mas se calhar nisso já estou um bocado na geração um bocadinho antes, que é estou mais preocupado com o trabalho do que hoje, o que é que... os impactos nas redes sociais, não menosprezando a importância disso. Sim, porque há muitos fotógrafos, e conheço alguns, mais da minha geração, acho que são uma geração abaixo da vossa, não é? Mas sou um bocadinho mais novo. Eu conheço muita gente que já compõe a fotografia, já tira a fotografia a pensar como é que vai estar nas redes sociais. Sim. Ou seja, em vez de tirar uma horizontal, por exemplo, está a tirar uma vertical, claro, porque vai ficar fixe na story do Instagram. Story. Isso também, de certo modo, castra a criatividade do próprio fotógrafo. Na vossa opinião, nenhum telemóvel nunca irá, como é que eu digo, nunca irá superar uma boa câmara fotográfica? Eu não concordo com isso. mesmo. Acho que não interessa, não interessa a câmara que tu tens. Que interessa, como dizia o Glauber Rocha, o que interessa é teres uma ideia na cabeça, câmara na mão. Eu fotografo muito com o iPhone e comprei o iPhone por causa da câmara, porque tenho a mania das câmaras pesadas e é chato andar com uma câmara pesada todos os dias, e é uma coisa acessível. Também faço fotografias sem câmaras, existem, fotogramas, e hoje em dia as câmaras são feitas, pá, já estamos num nível... são todas boas, é por aí. A melhor câmara que tens é aquela que tens na mão. Exato. Eu acho exato. O telemóvel, seja lá qual for a câmara, mas o telemóvel, que é o mais comum que toda a gente tem neste momento, não é? Permite fazer também grandes fotografias. Eu sei de... Há mesmo fotógrafos só de telemóvel. Há, por exemplo, um russo que eu sigo que, pá, tira fotos incríveis com o iPhone. Ou seja, desde que as ideias sejam boas, que soubermos as bases de luz, composição, etc., pá, conseguimos fazer grandes fotos com o telemóvel. Aliás, tenho um exemplo, recentemente a minha sobrinha fez anos e telefonaram-me: ah, não estamos a pensar para oferecer uma câmara, não sei o que. Disse: olha, eu ofereço umas aulinhas de fotografia. Não vale a pena oferecer câmaras, porque não são as câmaras que vão fazer... Não é a câmara que faz o fotógrafo, não é? Exatamente, é preciso é aprender como é que se faz as coisas antes de tirar a fotografia, olhar bem à volta e tal, e depois com o telemóvel, às vezes, tiram-se grandes fotos. Claro que sim. É assim? Claro que sim. Porque os telemóveis agora têm uma qualidade estrondosa, aliás. Sim, sim. É incrível ver como em algo tão pequeno conseguimos ter fotografias com imensa qualidade. Muito bem. Ana Marta, combina bastante bem os dois nomes. Ana Marta, começaste na arqueologia.
Exato. Como assistente de arqueólogo. Não é? Sim, aos 16 deixei a ilha e fui estudar arqueologia para Mar de Canaveses com o Alexandre Brazão, que continua aí em força na arqueologia. E aí já comecei com aulas de fotografia. Depois, quando acabei o curso, voltei para a Madeira. Não havia trabalho na altura em arqueologia. Trabalhei como assistente do Miguel Prestrelo, depois do David Francisco. E foi aí que percebi que estava demasiado no passado e havia algumas coisas para partilhar no presente. Mas depois, com o tempo, volta ao passado, volta ao arquivo e às fotografias antigas e aos processos alternativos. Uma pessoa tenta fugir, mas depois vai lá parar outra vez. Exato, vais parar sempre ao passado, não é? E esse gosto... Não, a arqueologia era uma das coisas que eu queria estudar. Era história, arqueologia ou geografia. E foste para a geografia? Não, fui para direito. Fui para direito, pá, estive lá. Foi obviamente um dos vários erros da minha adolescência a escolher esse curso, porque pronto, na altura faz parte, é o que é. Mas pronto, a tempo corrigi. E depois, quando fui olhar outra vez para arqueologia, história e geografia, havia um amigo meu cá na Madeira que estava, que é da Madeira, mas estava lá em Lisboa a estudar geografia. Fiz umas perguntas, ele falou-me, entusiasmou-me e olha, foi a melhor coisa que fiz. Porque considero-me ainda também geógrafo, além de fotografia e vídeo, trabalhar com essa também área. Também consideras-te geógrafo? Tanto que, geógrafo, tanto que até no teu Instagram e vi que na descrição, em primeiro lugar está a geógrafo e só depois é que está tudo o resto. Exatamente. Eu também quero arqueologia, mesmo dentro da fotografia que eu gosto de fazer. Exatamente. Aplico a metodologia da arqueologia, tipo olhar para o mapa e hoje vou para ali, amanhã vou para ali, e acho que a minha fotografia é muito arqueológica, o registro vernacular, por aí. Comercial não me faz muita. Não é muito a minha onda. Certo. Este fascínio pelo passado e pela história, portanto, seja de objetos ou seja de um sítio, de onde é que isto vem? Bons professores de história, obrigada, professores. E o Indiana Jones, somos Indiana da geração Jones. Indiana Jones. Indiana Jones, acho que a mim influenciou-me bastante. Gostava das aventuras. Depois fui para a arqueologia e percebi que não havia pedras rolantes atrás de nós, ficávamos sempre no mesmo buraco. Não dava para correr, pá, pronto. Não havia assim tanta aventura. Claro. No meu caso da geografia foi os temas da geografia sempre me atraíram, fazer uma leitura da terra, daquilo que nos rodeia, quer seja através de pessoas, que é um dos aspectos da geografia, a demografia, quer seja através de plantas, que é a biogeografia, de geologia, que tal, ou seja, um geógrafo tem que ter uma ideia quase superficial de todas as áreas. São pessoas que têm que saber um bocadinho de tudo, mas também nunca aprofundam tanto como um arqueólogo, como um geólogo arqueólogo, vai nas rochas, etc. Mas a arqueologia também é multidisciplinar. Também é, sim, mas, ou seja, eu fui por esse caminho, por querer ver um bocado de tudo. E depois, quando estava lá, conheci principalmente dois colegas, foram três, mas houve dois que me influenciaram mais, que já faziam fotografia, na altura que filme. E começou aí, comecei a experimentar e fazer umas saídas de campo com eles e a ter mais esse contacto e a interessar-me. Depois tive a minha primeira câmara e... Que era uma Pentax. Era uma Pentax. Uma Pentax. Era uma Pentax. E depois, em 2003, tenho a minha primeira digital, câmara digital, uma Fuji, que aquilo para ligar era assim. Eu acho que ainda tenho isso lá para casa, tenho que ver onde é que isso está. Em 2003, portanto, para o ano já vai fazer 20 anos que tive a minha primeira câmara digital. Uau! Vai ser uma coisa... E essa transição do analógico para o digital, como é que sentiste na altura? Eu na altura sentia-me o maior. Porque eu lembro-me de ir ao Arraial dos Lameiros com a câmara, que foi para essa altura que eu tive. Eu tive a câmara em agosto. E ninguém tinha uma câmara, quase ninguém tinha uma câmara digital. Se calhar já tinha, mas tipo, lá no Arraial ninguém tinha, de certeza. E não havia... telemóveis, a tirar fotos e não sei o que. Claro, não havia nada disso. Então, não havia as belfies. Não havia.
Então, pronto, andava lá a tirar fotos. Bem, as pessoas pousavam, faziam, tipo, o conceito hoje em dia não é se tu estás assim, as pessoas já escondem e fogem, assim, na altura, não. Na altura era completamente era tranquilo. As pessoas olhavam para aquilo que é, ah, isto vai ser para relembrar depois. Ou... Falar em relembrar depois, se calhar para o ano, para comemorar os 20 anos dessa câmara, vou mandar essas fotos desse arraial assim para fora. Eu acho que era uma boa ideia. Tem lá gajos. É capaz de encontrarmos pessoas conhecidas quando com menos 20 quilos ou com, ainda com cabelo. Ou... Exato. Enfim, não vou fazer isso, não se preocupe. Ana Marta, e tu lembras-te quando é que foi ou como é que foi, portanto, a transição do analógico? Eu uso os dois e dependendo do trabalho, tenho aquele especial carinho pelos processos históricos, a coisa manual, mas há trabalhos que não me pagam o suficiente para estar a fotografar em filme. Claro. Os rolos são caros, ou então para revelar ainda mais os químicos e tudo mais. E faz parte, quer dizer, tu fez a história da fotografia e essa democratização faz parte da fotografia. É uma evolução, quer dizer, está sempre a evoluir. Claro. Acho que o próximo passo será 90 pontos, não é? Qualquer coisa. Neuralink, sei lá. Provavelmente. Provavelmente. Epá, acho normal. Nós tivemos. A nossa geração teve. A infância analógica e a adolescência digital. Uhum. Então é normal que ainda haja aquele carinho pelos processos históricos ou claro, filme. Exatamente. Remete muito à nostalgia, que é um sentimento muito especial. É muito bom. Ambos estudaram fora e ambos também, portanto, a Ana Marta esteve aqui, esteve fora em Gloucestershire. Gloucester. É daquelas coisas que... O nome é assim, mas dizemos assim. Gloucester. Estiveste em Gloucester e estudaste em Tomar, o Nuno estudou em Lisboa, certo? Uhum. E depois regressaram à ilha. Uhum. Entretanto, o Nuno nasceu em Joanesburgo. Correto. South Africa. É verdade. E depois vieram para a Madeira. Voltaram à Madeira. E permanecem cá. Eu ainda dei mais umas voltas. Quantas voltas? Não, as 16 fui para o Mar de Canaveses, que é lá para cima. Estive em Lisboa, estive no Brasil, Inglaterra, uhum. Dei umas voltinhas. A Madeira é casa, não é? E eu acho que eu sempre tive esta coisa de temos que fazer pela nossa terra e pelos nossos, e é bom ir lá fora e beber o que há lá fora, uhum. mas acho que temos um papel importante, principalmente a nossa geração, que quase toda estudou lá fora, temos muito para dar e temos muito para fazer. Há sempre aquela ideia da Madeira, não se passa nada, não sei o quê, e toda a gente reclama que não se passa nada, passa-se, e se não se passa, temos que fazer por isso. Claro. Quando entramos no elevador e a música é má, é a nossa obrigação fazer música de elevador. Gosto muito. É uma boa analogia. Este segmento tem o apoio da Bioforma. Olá a todos, o meu nome é Carla, sou nutricionista da Bioforma. Bem-vindos ao Minuto Bioformula Mais. Já lhe aconteceu ter dúvidas sobre que suplementos são mais adequados para si? Somos bombardeados com tantas opções, com tantas opiniões e as dúvidas podem surgir. Nas lojas da Bioforma tem acesso a um serviço que permite a personalização do seu plano. O Bioformula Mais é um serviço exclusivo das lojas Bioforma, em que terá acesso a um plano 100% personalizado, de acordo com as suas preferências, de acordo com as suas necessidades, em que para além do plano terá ajuda para escolher os produtos que são mais adequados para si. Este serviço permite ainda um acompanhamento constante que vai muito além da sua consulta. O Nuno, nasceste lá em Joanesburgo, como estava a dizer, mas cresceste na Madeira. Sim, vim para cá com 4 anos, ou seja, não me lembro nada dessa fase em que vivi na África do Sul. Depois cresci cá e depois aos 18 vou para Lisboa, depois há essa falha que a questão do curso direto, portanto vem cá outra vez só para fazer exames, aqueles exames nacionais para entrar outra vez em Geografia. E depois de acabar o curso lá, ainda trabalho em Lisboa,
e começa a trabalho, atenção, na área da geografia, numa empresa lá em Almada. Depois há aquela crise de 2008 que em Portugal bate em 2010, mais forte, que já era aquela onda que já sabíamos que vinha, mas que em 2009 estava tudo bem, não é? Sócrates, vai correr tudo fixe e depois não vai. Isso é a história de Portugal, não é? Exatamente. Chega-se depois. No mundo, anos mais chega-se tarde. Depois. E anos então, mais tarde na Madeira. Agora, sim, ainda mais. Continua a ser em algumas coisas, mas antes então era impressionante. Sim. Um filme saía no cinema nos Estados Unidos. Dois anos depois chegava aqui. Enfim. Mas depois eu venho para Madeira por causa dessa crise e fiquei sem o trabalho, quer dizer, não é que eu é que despedi-me porque as condições não eram fixe, vim para Madeira e vim no Armas. No Armas? Vim no Armas com o meu carro. Temos saudades do Armas. Tinha um Polo cheio, com 9 anos, foram 9 anos lá em Lisboa, tipo, com 9 anos de vida dentro do carro. Venho com o Armas, chego aqui, opa, e era suposto deixar aqui as minhas coisas todas e ia entrar num programa que era o Eurodisseia, que havia, que era, não me lembro agora quem é que organizava isso, mas entretanto com a Troika foi uma das medidas a acabar com esses programas e então fiquei sem planos. A minha mãe, nessa altura, tinha tido uma operação, estava com o joelho assim meio lixado, danificado, e então ajudava a minha mãe, era o supermercado, cabeleireira, aquelas coisas, e então um dia eu vim aqui embaixo, mesmo aqui ao pai, ao centro de emprego, ela foi ali ao cabeleireiro, e disse, olha, não estou aqui a fazer nada, entretanto vou-me inscrever no centro de emprego, coisa que nunca tinha feito, tipo, olha, vou lá, nunca se sabe o que é que acontece na vida. Exato. Dito e feito, entre lá, aparece-me um senhor, ah, mas você, que espeta, aqui formação em geografia, mas eu não sei o quê, blá, blá, blá. Espera aí, já vou fazer aqui um telefonema, não sei quantos, que está aqui um curso, um estágio que você pode, não sei o que mais, ser... Pai, pronto, fui trabalhar para a Universidade da Madeira. Oh, isto é extremamente raro. Sem ter planos, sem nada, tipo, ela foi fantástica. Lá, quando ela ouviu um geógrafo, foi uma célula, ah, eu amo geógrafos. Não há geógrafos na Madeira. Vai correr tudo bem. Mas foi mesmo assim. Tive sorte e trabalhei durante um ano na Universidade de Madeira, assistente de um professor universitário, e depois, pronto, conheci a mulher da vida e da minha vida, e a partir daí a música é aquela, estou aqui. Tipo, não foi uma decisão, tipo, vou para a Madeira para de vez. Foi, venho para aqui só para deixar as minhas coisas e o plano era ir para a Croácia. Ok. E depois foi esse tal programa que fecharam, não havia dinheiro, troca e tal. E depois, pá, vou ali ao centro de emprego e depois fico aqui um ano, conheço a Catarina e olha, estou aqui. Muito bem, muito bem. Mas no meio disto sempre a viajar, que é uma coisa que eu acho que é fundamental. É importante. Apesar de concordar 100% com o que a Ana Marta está a dizer, pá, temos que ser nós também, não podemos estar a nos queixar que não acontece, que não sei o quê, que também estou de acordo contigo, acontecem muitos de coisas. Temos de estar com os olhos abertos e também ter um espírito positivo. Mas é fundamental para mim saber sair da Madeira. Tipo, sair, pá, nem que seja uma das outras, nem que seja só ir a Lisboa, ou isso. Ou nem que seja ir ao Porto Santo. Nem que seja ir ao Porto Santo, sabe? Sim. É preciso sair um bocadinho. Tipo, quebrar o cotidiano, a rotina, e depois, às vezes, para ver a Madeira, às vezes vê-se melhor ao longe. Ao longe, é verdade. Conhecemos melhor a ilha quando saímos dela. Exato. Sim, quando tu estás a viajar, o que é que acontece? Qual é o clássico? Especialmente se estás a viajar sozinho. Quando entras alguém, de onde é que és? Ah, Madeira. Ah, I don't know Madeira. Where is it? What's about... E tu começas a explicar às pessoas... E tu tens de refletir o que é a tua ilha, que normalmente aqui não tens essa pergunta, não é? Mas não te vou perguntar aqui onde é que é a Madeira, não é? Pode haver um ou outro aqui. Sim. Madeira, I love Madeira, I've been there every year. Mas, não, mas com o Cristiano Ronaldo já... Cristiano Ronaldo Island. Já foi no mapa. Mas de qualquer maneira, é sempre esse raciocínio de estares tu próprio a fazer bem. Agora tenho que explicar este, sei lá, um espanhol, um francês ou um chinês, whatever. O que é a Madeira, também ajuda a ti a compreenderes o que é a tua ilha. Completamente. Enfim. Ora bem, vamos passar um joguinho. Acho que está na hora de passarmos a um joguinho. É o Uno. Mexer aqui com o sistema um bocadinho. Sim, não é o Uno, nem o peixinho, nem o cassino, nem a bisca. Gosto muito de jogar à bisca. Não sei jogar. Mas... vamos jogar. Um dia aqui na Relampada vamos jogar uma bisca. O jogo chama-se Explica-me Isto. Andei a vasculhar as tuas redes sociais e vi este retrato. Explica-me isto.
O que é que é o Explica-me Isto? O Explica-me Isto é um jogo. Portanto, fui às vossas redes sociais e fui buscar algumas fotos. Ui. E queremos explicação destas fotografias. Ok? Não fica com medo, está na net, dá para falar, não é? É mais nesta perspectiva. Não sei. Ora bem, vamos começar a ler pelo Nuno. Obrigado. Eu vi. Deixa-me dar mais um gol então, para buscar ideias. Eu encontrei esta fotografia e eu acho fantástica. Ok. Onde é que isto foi? Conheces a pessoa? Fiz. Como é que abordaste a pessoa? Porque também o trabalho do fotógrafo de fotografar pessoas pela rua é também saber como abordá-las. Explica-nos como é que foi, como foi esta fotografia. Essa foi repescada. É uma boa fotografia. Sim, uma e já não olhava para ela há algum tempo. Essa mega fotografia tatuagem, pá, é bem perto daqui. Isso é a cena da Paixão de Cristo nas costas dele. Uau. Ok, exato, exatamente. E foi aquela corrida de canoas que fazem aqui na que sai aqui no Arsenal. No Arsenal, no Arsenal. No Arsenal. Sim, exatamente. Sim, sim. Foi nesse pá, o ano, não sei, mas foi no dia em que fazem isso, nessa essa corrida de canoas. E estava lá, isso, era isso é um dos locals, nem sei se esse homem ainda vive, por acaso. Curioso. Eu forte. Acho que já não, mas, enfim, posso estar enganado. E, ele estava lá como espectador e perguntei se podia tirar a fotografia. Portanto, não o conheço, não falamos, nem sequer disse só ele na boa. Estava lá com o seu speedo a dar uns mergulhos. Dar uns mergulhos. E acho que é uma cena muito aqui da Zona Velha do Funchal, aqueles locais que estão ali no Arsenal. Eu acho piada ali à malta. Sim, o pessoal todo tatuado e não sei o quê. E às tantas têm muito boas histórias. Às tantas têm muito boas histórias. Provavelmente, sim. E essa tatuagem é impressionante. Só chegaste a pedir a fotografia ao senhor, não ficaste lá. Não, deixaste ele lá na sua paz de espírito. Pá, olha, era uma coisa que fazia mais do que faço agora. Ainda ontem tive ao telefone com o Rui Dantas, nosso amigo do Bigode. Sim, sim. Ia falar sobre isso, que é falta-me tempo às vezes para também simplesmente agarrar na máquina e andar aí, sabes, tipo, sem compromisso, opa, o que der deu. Sim, passear um bocadinho, não é? Sim, e sem aquela coisa do alérgico hoje, ou opa, não, é vai e olha, é o que tiver. Tipo, se tiver fixe, se encontrar as pessoas, não, pá, se não tiveres uma fotografia também está tudo ok, não. Mas sem compromisso, assim. Vaguear. Sim. Uma vez por semana até faria bem toda a gente que anda na fotografia, na área da fotografia, fazer um bocado isso, não é? Vaguear aí um bocadinho. Street fotografia fixe com pessoas, eu adoro. Sim. Agora o tempo é que às vezes já sabe, não é? Não dá. Claro, é isso. Marta, tu já deves ter visto ali de repente. Arqueologia, fotografia, uma tartaruga ninja. Clássico. Uma tartaruga ninja. Onde é que encontraste isto? Isto foi num trabalho. Isto foi nas últimas escavações que eu participei ali no Largo do Pelourinho, nos prédios ali ao pé do Largo do. E bem, descobrimos imensos plásticos dos anos 90, tazos, tartarugas ninja, Dados. Uma ficha do Almirante Reis. Old school. Tinha e o que aconteceu a essas peças? Onde é que está? Isto é da Draco agora. É sério, ficou com eles, pois. Ficaram com tudo. Isto é património. Inclusive, mas a tartaruga ninja já foi para a tua Lisbera. Que tartaruga ninja é esta? Parece ser o Leonardo, uma coisa assim. Já não o que é que ele tem na mão? É tem um bastão. É o Donatello. É o Donatello. Não percebe nada disto. Não percebe nada. Tinha um soldadinho de chumbo, mas de plástico também. Um carrinho de. Pá, foi giro. E depois também é aquela coisa de. Eu fotografei isto de propósito, não só por serem objetos da nossa infância, mas ou adolescência, vá. Mas para termos consciência realmente que os plásticos duram uma eternidade. Tu por acaso não encontraste o Nokia amarelo 33? Já falamos Nokia. Perdeste naquela zona. Aquela sábado à noite. Mas foi isso. Não, mas fantástico estes artefactos, não é? E também são este tipo de artefactos que podemos encontrar enquanto estamos a vaguear por aí, não é? Também. E lá está. Isto, de facto, é uma fotografia muito interessante, uma tartaruga ninja aqui. E nós não estamos assim tantos anos, somos pós-medievais,
e já encontramos plásticos. Quando estudei arqueologia, estudamos todos os materiais menos os plásticos. Então, claro, acho que pois, é nova verdade. Disciplina. Os plásticos na arqueologia. É verdade, é verdade. Eu tenho esta fotografia do Nuno, preto e branco. Uma cabrinha. Uma cabrinha, um bode, não sei exatamente, numa porta, de uma casa, parece-me ser uma casa de pedra. Lembras-te onde é que isto foi tirado? Lembro perfeitamente. Quando? E, pá, qual foi a tua reação quando viste a cabra aqui? Isso, bem, pronto, eu adorava saber quem é que faz a seleção destas fotografias. Sou eu, sou tudo eu. Pá, salta-me à vista e eu preciso de explicações. Enfim, olha, isso é na Serra da Malcata. E Malcata não, mentira, desculpa. Enfim, o nome da serra específica. Na serra. É perto de São Pedro do Sul, onde tem as termas. A serra é Malcata. Não, São Macário. Serra São de Macário. São Macário, exatamente. Okay. E há umas aldeiazinhas que são construídas em xistos, é um tipo de rocha, xisto, ok? E que tem, pá, tem umas tonalidades muito, muito, muito engraçadas. E há umas aldeias que têm, além disso, os pastores com esse tipo de cabras. E as cabras, nos dias que vêm de inverno, são recolhidas. E esse era o caso. E quando está assim a chover muito, ou isso, elas metem-se assim encostadinhas à porta. E essa estava. E se der uma altura que isso é tipo, não é bem uma casa, é tipo mais um palheiro. Se bem que um palheiro é uma coisa muito madeirense, outra não tem outro nome lá. Tem um degrauzinho aqui. Mas parecia que era um degrauzão, não consigo ver. E nessa serra há lobos, há lobo ibérico. Okay. Então, volta e meia, há uma cabra ou outra que desaparece. É sacrificada. Foi a cabra que não conseguiu entrar no palheiro. Então, isso é uma fotografia de 2009, 2010. Uau. E preto e branco, que torna a fotografia mais impactante, na minha opinião. Sim, sim, sim. Nessa altura eu acho que fazia mais essa experiência do preto e branco. É uma coisa que eu recentemente... Pá, é daquelas coisas, uma pessoa vai vendo mutações. Agora... Tento ao máximo sempre explorar mais a cor. É mais difícil. É mais difícil, por isso. Não só por ser mais... Quer dizer, tem a ver com o desafio, mas também porque acho que tens um leque de opções muito mais interessantes. Acho que o preto e branco é mais... Tem que ser uma coisa muito particular. É muito, enquanto que as cores abre-se uma... Outras camadas. Outras camadas, é isso mesmo. Muito bem, muito bem. Temos aqui outra da Ana Marta. Portanto, igualmente uma fotografia. Uma fotografia preto e branco. Não é uma selfie. Não é uma selfie. Isto foi com aquela máquina à minuta? Ou à minuto? É uma câmera lá à minuto. Que eu tinha, já vendi. Isso é em boa Santa foto. Cruz, no... Casa da Cultura. Okay. Eu diria que até esta pedra até parece o caso do carvão, mas de facto não é. Não, em Santa Cruz. Levámos a câmara para lá, um evento, acho que era o Arraial de Santa Mar ou qualquer coisa assim do género. E era um teste, tínhamos que fazer sempre um teste antes, apesar de usarmos fotómetro, convinha sempre fazer um teste, então... Então fizeram um teste e... Há muitos autorretratos. E estavas com um adresso, estás ali com um outfit muito fixe. Postás. Muito para a época. Romano. Muito para a época. Queres explicar à audiência que não está tão familiarizada com a câmara lá minuto, como é que tudo funciona? É uma câmara, de facto, de grande porte, não é? Sim, é uma grande formato. Era uma réplica de uma câmara de 1910 e eram muito comuns no início do século, nas praças e nos jardins. Nós tínhamos alguns fotógrafos no Jardim Municipal, Mexico e Santa Cruz também. Mais uma vez, faz parte da democratização da fotografia. Fazer fotografia antigamente era muito caro. E estes fotógrafos, se quisesses uma fotografia para o bilhete de identidade ou qualquer coisa assim do género, era possível ir ao jardim e fazerem. O processo consiste de tens, em vez de ser filme, é papel fotográfico, tiras a primeira fotografia, que é o negativo, dentro da câmara tens revelador e fixador, depois sai assim um braço e pões o negativo, fotografas outra vez e tens o positivo. Oh, uau, ok. Não sabia então, que já tinha químicos, portanto, dentro da câmara. Sim.
Ok, ok. 10 minutos tiras uma fotografia. Sim, exatamente. Portanto, aquele clássico fotógrafo, não é? Com aquela câmara assim muito grande a se meter debaixo do lençol, não é? É para tirar a fotografia. E foi aí que surgiu o Olhem o Passarinho. Porquê Olhem o Passarinho? A minha câmara tinha um passarinho. Então é por aí. Olhem o passarinho, olhem o passarinho. Onde é que está o pássaro? Não, tinha um. É um... O passarinho acho que teve vida a certa altura. O bico era de plástico, uma coisa um bocado estranha. Mas era para ajudar as crianças a olharem para lentes. Muito bem, muito bem. É. E por falar em passarinhos, tu és birdwatcher, não é? É verdade. Mas já vamos lá a isso. Tenho uma pergunta sobre isso. A última fotografia que eu tenho aqui do Nuno é esta fotografia. Ui, o meu grande amigo. Exatamente, olha, grande amigo. O nome dele. Teu grande amigo. Isso que eu estava a dizer que eu não percebo como é que há pessoas que não gostam do whisky. Qual é o nome do Johnny Walker, qual, aqui. Qual é o nome do amigo? O nome do meu cão é Whisky. Whisky! Ah, Whisky! Um brinde ao Whisky, pá! Há coisas que não acontecem por acaso. E o nome do meu cão é Whisky, e isso foi naquele estacionamento por baixo do hotel do CR7 ali nos Cruzeiros. Antes de inaugurar, ou seja, um dia ou dois antes de inaugurar, o estacionamento estava pronto, limpinho. Vem, sabes, quando tens aqueles edifícios que a luz está tudo direitinho, limpinho, então para fotografar estava espetacular. E entraste lá dentro? E tinha lá assim umas formas e tal, uns padrões. E eu estava aí com o meu grande amigo Pedro Sousa, e ele é que tirou essa fotografia. Essa fotografia não é minha. Ou seja, ele é que estava lá connosco e ele tirou-nos essa fotografia, o Pedro. Ou está, seja, muito especial esta fotografia. Está, e é o Macão, continua vivo, o Macão, fez 10 anos agora. E é um grande companheiro. E a Ana Marta também é uma dog person, também tens. Sou, e tens por cães. Acaso o meu pai tinha, meu pai, nós tínhamos uma cadela e uma gata, que em honra do Whisky, uma era Vixie e outra era Wiki. Ah, é? Wiki. Já viste? Brutal. Muito fixe. Johnny Walker está aqui. Essa está boa. De nada. Essa está boa. E tenho aqui uma fotografia, um tanto controversa, talvez, aqui da Ana Marta. Eu posso dizer a descrição antes de mostrar a fotografia. Melhor beijo mais um bocadinho. O melhor e mais barato teste de Covid é ir ao centro da cidade e conseguir cheirar os perfumes das mulheres. Por amor de santa, não usem tudo no mesmo dia, deixem um pouco para o dia seguinte. Exato. A fotografia é esta. 100% de acordo. É verdade, às vezes não uma é? Pessoa é fica verdade. Quase com... É verdade, há pessoas que deixam um... A fotografia não... Como pronto. Fotografia não é nada, não é? É a calçada portuguesa. A mensagem é que era o... A mensagem era o principal. Eu sou alérgica a perfumes, incomoda-me imenso, incensos e perfumes e essas coisas. E acho mesmo ridícula a quantidade de perfume que só se toma usa. Banho de perfume. E não deixem um bocadinho para o dia seguinte, deixem um bocadinho para o dia seguinte, não, não há mal nenhum. E na altura. Ainda estamos na altura, não, dos Covid, quando havia esta intensidade de testes, o meu teste era ir à cidade. Pá, se eu conseguisse cheirar perfumes... Está tudo ok. Está tudo bem. Está tudo bem. É verdade, é verdade. Muito bem. Isto foi o Explica-me Isto. Muito obrigado pelas explicações. Gostei de todas elas. Quanto mais um fotógrafo anda, mais inspiração o mesmo recebe? Sim. O andar é assim um conceito mais subjetivo, ou é andar a pé mesmo? Andar a pé mesmo. Acho que sim, aplica-se andar. É aquela coisa, eu tive muitos amigos meus que quando não tinham carro andavam para todo o sítio e etc. Quando começaram a ter carro, já não vão para nenhum lado sem o carro. Portanto, o andar faz bem, portanto, aos criativos. Temos mais tempo para... Havia uma plataforma antes do... Quer dizer, ainda existe o Flickr. Sim. Mas já antes era... Sim. Antes do Instagram e do Facebook, antes disso era tudo. Era o sítio para mostrar o Flickr, as fotografias. Era a cena, e eu aí, no Flickr, o meu nome de perfil era Fotografando Andando. Portanto, eu tinha essa coisa do andar e não sei. E por acaso é verdade, isto estás a dizer, do carro, perdeu-se um bocado. quando eu posso... Ainda tenho de fazer, mas já peca, voltando àquilo que eu estava a dizer. Falta tempo para poder só simplesmente agarrar na câmara e andar aí. Já experimentaram andar sozinhos no Funchal ao domingo? Sim. É especial. E o primeiro do ano é excelente.
Ixi, no primeiro do ano, ui. Está tudo a dormir. E tudo sujo também. E tudo sujo também. Muitas após arraiais também, interessante. Sim, sim. Após arraiais é tipo. É quase distópico, não é? É depois do fim do mundo ter acontecido. Isso foi uma das coisas mais espetaculares do Covid para mim. Foi aquele silêncio. O não haver nada no Funchal. Pá, houve uns dias. Que mesmo naquele. Não podias sair de casa, não é? Foi em abril ou em. Ou... Foi a primeira quarentena por aí. Março, abril. E eu vim ao Funchal, na mesma. Tipo, houve um dia que vim. Enfim, já não dava mais. E. Pá, arrependo-me muito. Fiz umas fotografias, mas arrependo-me não ter feito mais vídeo disso. Pá, tipo os túneis ali da Cota 40. Para aquela transição de. Que está sempre com barulho ali na Avenida do Mar. Pá, nada. Ali o Lido com os hotéis. Nada. E foi interessante essa altura que nós estamos habituados a turistas, de repente não há turistas. Nada. E depois quando aparecia um turista, aparecia um extraterrestre. Sim, realmente aquela zona do Funchal, então devia ser mesmo... Nada. Eu aproveitei... Tinha gaivotas a parar no meu... tipo, a sério. Havia um pato na rotunda. Nunca paravam ali. Estava na boa, não se passava nada. Eu tive uma gaivota que parou mesmo na minha janela do meu apartamento. Nessa altura, o que é? Nunca mais aconteceu. Nunca mais aconteceu. Agora, eu aproveitei a coisa de ser fotógrafo, ter uma câmera, posso ir a de qualquer lado. Exato. É proibido sair de casa, é proibido... Sou fotojornalista, é? Fui ao aeroporto, fui ao hospital. Oh, uau, wow. Ok. Sim, lembro-me também, isso foi interessante. Fui ali às voias, depois fotografar as voias, depois o Ritz, o Porto, e quando parei... Mas nesta altura que estamos... Sim, nessa altura, é aquele clichê de a cidade vazia, mas parei o carro ali em frente às voias, depois para fotografar as voias e os portos, e saio do carro, vejo uma senhora bem vestida assim ao longe, com umas crianças, uns gajos atrás, e depois quando sai, vejo com a câmera, vejo que ela fica assim um bocado à rasca, o telefone. Pronto. Depois só quando estava perto é que percebi quem era. Era a Georgina. Do Ronaldo. Pensava que eras uma paparazzi. O primeiro pensamento foi, pá, eu não sou paparazzi, sou contra vou fotografar. Claro, mas tiraste a foto mesmo. Não tirei. Recuso-me a tirar isso. E fiquei naquela, pá, a rapariga se calhar está... Ficou à rasca de ver aqui uma câmara. Sim. Mas não, ela depois parou mais um bocadinho e eu percebi que ela queria ser fotografada. Mas... Não fotografei. Senti isso. E lembrei-me logo, pensei logo no título, Georgina fura a quarentena e tal, pá, não vou entrar nessa. Passado dois ou três dias, alguém apanhou e o título era aquele que eu estava a pensar. Mas para ela estar quase a pousar, ela já estava um bocado à espera que isso acontecesse, parece. Há pessoas que precisam disso, não é? Sim. As revistas cor-de-rosa. Eu lembro-me no Porto Santo, uns anos atrás, em junho, que é na altura que vão os jogadores da bola, estava ali no pé na água e estava o Sapinto. A sério? Não nessa altura? Foi em junho. Não sabia. Sempre bom saber quando é que os jogadores da bola... Mas eu não tenho mesmo jeito nenhum para a prática. E estavam... Já não me lembro quem eram, mas eram conhecidos. E eu fui perguntar a um deles que vem ao balcão, pá, vocês importam-se que eu tire uma fotografia? Se não te importas, preferia que não. Que não. Na boa. Okay. E depois agradeceu, é a primeira vez que um fotógrafo... Respeita a privacidade. Se fosse o Ronaldo a fazer uma asneira, talvez, não é? Mas sim. Aí ganhava dinheiro, a sério. Um menino de ouro da Madeira a fazer asneira. Não. Mas mesmo assim, vai contra a minha religião. Claro que sim. Vamos mais a fundo nos vossos projetos profissionais. Sterna é um conjunto, é uma espécie de ave marinha. É o garajau. É o garajau, exatamente. É o garajau, é o nome científico. O nome científico do garajau é Sterna. Exato. E indo de encontro também ao facto de seres birdwatcher, porque o fascínio pelas aves? Porque não? É verdade. Não, eu tenho... E são os modelos mais exigentes, às vezes, não exigentes, mas mais difíceis de capturar, não é? Sim, mas aí, sim, eu adoro esse desafio, mas o fascínio pelas aves em particular, mas pelo mundo natural em geral,
Acho que é tal coisa. Eu digo isto a várias pessoas quando me perguntam isso. Como é que tu sabes? E porquê é que tu estás sempre a reparar nestas coisas? Não sei o quê. Pá, eu acho que isso é o que mantém-me saudável mentalmente. Porque se nós pensarmos que a maior parte das nossas conversas é sobre pessoas, pá, eu tento fugir muito a isso no meu dia-a-dia, que é, pá, há tanta coisa porreira à nossa volta a crescer e a acontecer. E se eu vou estar sempre a reparar nos da nossa... do nosso clã, da nossa espécie, epá, vou atrofiar. Então, epá, adoro ver, adoro aprender tudo sobre animais, etc. E as aves, porque já desde miúdo, um dos meus sonhos era voar, tipo, sempre, epá, acho que isso é a coisa que eu mais invejo, quando vejo, de repente, assim, um pombo levantar voo, se ele vai embora, ou uma gaivota, e fico, quer me dar agora também, de só... Ele foge tão facilmente dos problemas todos. Epá, mas é, deserto, e depois voar deve ser brutal. Mas faz os abrigos e pões os... Não chega a esse ponto, lá está, por causa da dificuldade, ou seja, tipo, vou andando, vais, fixe, vi, estás a ver? É um birdwatcher, a maior parte dos birdwatchers é isto, é observação, vem, tentou aprender, claro, tipo, um bocado sobre os comportamentos, assim, depois já o mesmo fotógrafo de vida salvar, mas aí sim, já começas a entrar, para já, em termos também de equipamentos e não sei o quê, começas a... Experimentei no Alentejo fazer isso, e pôr os sons, e ficas umas horas ali. Fizeste é um trabalho de paciência também. É um trabalho de paciência, mas é fascinante. Não, brutal, brutal. Tu vês o comportamento mesmo da ave acontecer ali à tua frente. Ah, pai, tu tens uma selvagem, e quando eu digo isto, eu estou mesmo um bocado também a puxar, seja lá, para quem for que está a ouvir, tipo, para também fazerem esse exercício. Vais a pé, imagina, vives ali no... Não sei, no campo da barca e vais a pé até o outro lado da cidade. Pá, repara se no topo dos prédios tem uns vasos que estão a dar flores ou se tem algum passarinho na árvore que está a fazer um ninho. Não sei, e tu começas a ganhar essas rotinas, dás por ti, já não estás a olhar para... Já não estás a levar com o perfume. Já não estás a levar com as atrofias, com os apetites, com as coisas e com os estás belfis. Na tua zona. Estás começas tu, ali a ver cenas fixas, tipo, focado, que são... Sim. Pá, a primavera a aparecer e quais são estes pormenores, porque senão isto, nós andamos só aqui nos fecheiros meio atrofiados. Eu percebo completamente esse fascínio pelas aves. Eu tive 18 dias nas selvagens e já observar as gagarras. Top. Espetacular. Porque o final de tarde lá é uma coisa que já tenho saudades. Já tenho saudades. As selvagens. Mas as gagarras fazem toda a diferença. Fazia mesmo toda a diferença. Há um projeto, se calhar, que vou lá bater este ano. Oh, uau. E queria voltar lá outra vez também. És bom. Olha, eu quando voltei das selvagens, em 2005, estive lá um mês, assim que cheguei aqui, juro-te, a primeira que vens com o navio da Marinha. Exatamente. Quando estou a chegar ao Funchal, e, apá, juro-te, foi mesmo, tipo, não acredito, já acabou. E o pessoal que veio ter comigo ao Porto, tipo, é um mês nas selvagens, como é que é, vamos. Ainda por cima, foi num sábado à noite que chegámos, ou seja, na altura, veio as pescoças e tudo, e o mesmo, não acredito, portanto, pá, enfim. Está-se bem nesses sítios. Muito especial, mesmo muito especial. Sterna também é o nome do teu projeto audiovisual, sim. Da tua empresa. Uhum. Fala-me um bocadinho disso. Fala-me como é que começou, portanto, esta vontade de fazeres, portanto, saíres do mundo do freelancing para também criares a tua própria empresa. Sim, eu senti essa necessidade, porque não só várias pessoas também diziam, mas pá, tens de fazer o teu projeto, não sei o quê, porque eu já tinha tido... um projeto não sozinho, que comecei com outros dois amigos, que era o 8. O 8, exatamente. E depois acabou, e depois fiquei assim um bocado ali, tipo, à deriva, se fazia ou se não fazia. E depois, como já tinha, pá, conheço muita gente nesta área, não sei o quê, arranjava sempre trabalho, mas olha, vou manter-me agora assim, trabalhando independente, recibos verdes por enquanto, está-se bem, não sei o quê. Ah, depois chegou aquela altura, começaram a ver feedback de muita gente, sempre a dizer, ah, devias criar, devias assim, e eu também a pensar e criar a minha identidade e ter uma marca minha e criar empresa. E, pá, olha, isto é como tudo na vida, se correr mal, fecho e vou faz para outra. É okay. Mas é assim, está a começar bem. Claro que foi só lançado agora, no final de 2021, mas a ideia já vinha há um ano e tal, só para fazer logo
E pensar no nome da marca. Pois, exato. Já foi um. Já tinha tido outro nome. E, tipo, pensei em um monte de coisas, mas agora acertou. O logo também. Impecável, fazer site é outra, trabalhar, uhum. Tipo, as pessoas, claro. Quem sabe, sabe, quem não sabe, não tem noção mesmo do trabalho que é para fazer estas coisas, mas a parte burocrática de criação de empresa e de não sei o quê, pá, tipo, com sites de contabilidade, isso, nunca sabia nada disso, mas tem que aprender, não é? Sim, sim, tens que aprender, lá está. Mas queres é ser criativo, portanto... Exatamente, o que eu quero é ligar a câmera, coisa e trabalhar, só que, pá, para fazer, tem que aprender este lado também. Claro, é verdade. Faz parte. Faz parte, é isso mesmo. Ana Marta, o teu projeto fotoarquivista. Sim. Que eu acho muito fascinante, que é pegar nas fotografias. Vocês fazem vários serviços, mas um dos vossos motos é pegar, portanto, no espólio fotográfico das famílias e organizá-lo, digitalizá-lo, recuperá-lo. Exato. E isto tudo começou na StartNow, certo? Começou antes, já venho a trabalhar no site e no nome e nessas coisas todas já um bocado antes, já na Inglaterra até. Oh, uau, ok. Servia à mesa, mas chegava a casa e tinha que limpar um bocadinho a cabeça. E depois, pronto, este interesse da conservação e restauro e as fotografias antigas, e descobri uma associação nos Estados Unidos que são da Photo Managers, na altura eram... Na qual és membro, exatamente. Organizadores pessoais, qualquer coisa assim, de fotografias. E de facto, é um nicho e eu acho que é super importante. Toda a gente produz imensas fotografias, mas não a organiza, não fazem backups, não partilham de forma adequada. E o que é que eu quero dizer com isto? Partilhar e fazer backups nas redes sociais não é uma boa ideia. Pois, e há uns meses atrás o pessoal ficou assim meio à rasca quando o Facebook veio abaixo. Para além disso, perdem qualidade. E depois já ninguém imprime as fotografias, ou imprime-se pouco. O que o mercado oferece é quase tudo a mesma coisa, são aqueles álbuns digitais que eu sinceramente não gosto. O que nós estamos a oferecer são mais ligados aos fotolivros. Sim. E são feitos em Paris com amor. Mesmo de forma a que os familiares possam estar todos juntos e que possam estar ao mesmo tempo a recordar e a passar as páginas e antes dos divórcios e das mortes convém pensarmos nestas coisas, porque é o nosso património, é a nossa história. Se houver um incêndio ou uma inundação, geralmente a primeira coisa que pensamos são as fotografias. Uhum. E as pessoas ou guardam nos sótãos ou nas caves, que são os piores sítios para guardar fotografias. Ou nem sabem onde é que está guardado, ou que isso. É o pior, às vezes. Pá, e porque é que só um elemento da família que tem acesso às fotografias, não é? Uhum. Nós ainda temos fotografias de família impressas e os álbuns, e as crianças hoje em dia, se nós não tivermos esse cuidado, qualquer dia estamos adultos sem câmaras fotográficas, sem fotografias de quando éramos pequenos, exato. Até se fala na Digital Dark Age. Produzimos, somos a geração que mais produz fotografias, mas também é que mais parte de fotografias. E é um bocado assustador. Para além do lixo, que eu chamo lixo eletrónico, são não sei quantas mil fotografias de uma coisa. Pá, apaguem fotografias, claro. Por amor de Deus. Cuidado com o dedo, não é? Não tires 80 fotografias da mesma coisa. Tira uma ou duas. Sim, mas exato, os duplicados. Isto também é um grande problema. Também. Os telefones estão cheios de duplicados. Exato, e depois fazes os duplicados dos duplicados. Eu vi isso na rádio ontem, que desde 2015 até agora, o número de... Agora, como é que era? Não é, é zigabytes? Ou uhum. que já é não sei quantos terabytes vezes. Opa, portanto, acima do terabyte é o pentabyte. Mas este é com Z. Acho que é zegabyte ou zigabyte. Imagina, não sei. São guadabytes. Sim. Mas está 15 vezes mais zetabytes, não sei quantos bytes, do que em 2015, ou seja, a quantidade de lixo, de certeza. Não pode ser grande coisa. E a tendência é sempre aumentar. Yeah. E essa ideia que tu tens é fantástica. E fiz um trabalho, estava a trabalhar, estou ainda produzindo, não estava feito,
totalmente, que dá um monte de trabalho. Só na minha família comprei um daqueles da Epson, aquele que metes mesmo os slides. Exatamente, os, enfim, sim. Mesmo para negativos. Os negativos também, e estou a recuperar, bem, brutal. E esse trabalho é tramado. É trabalho, é mágico. É, é uma grande ideia, porque acho que há montes de, tem montes de potencial disso. E dentro da organização, tu pensas, quando pensas numa imagem que tiraste, nunca pensas no ano em que tiraste ou na data. E, claro. E no telemóvel, tem os metadados, Google Fotos, sim, que está sempre organizado cronologicamente, mas tu, quando pensas numa imagem, pensas por temas. Uhum. É, e há formas de pôr keywords, metadados, para ser uma coisa rápida, não ser que, aquela fotografia que eu tirei, criança... No aniversário, não sei o quê. Pá, e estás à procura, entretanto, pá, esquece, não vou estar a procurar isto. E há formas de pronto, fazer isso. Isso é uma boa ideia. Muito e difícil. Para além das fotografias físicas, não é? Que até duram mais tempo do que as digitais. Sim, acho que aí há um... Pá, este trabalho que estou a recuperar graças à minha mãe, que ela é que tirava mais fotografias, meu pai também, mas a minha mãe... Pá, cenas brutais. Tipo, recuperei a fita de casamento deles, que era Super 8. Está brutal. Nossa, a pinta da malta na altura, isto foi tipo na Holanda, casaram, assim, está uma cena muito fixe. E pá, é isso. O medo. Eu conheço uma pessoa que a casa ardeu. A primeira coisa, isso é verdade. A primeira coisa são as fotografias. Logo a seguir é isso. Eu tenho tudo organizadinho em discos. Dupliquei tudo, backups, tenho discos numa casa e tenho discos noutra. Rapaz, duas não me vão arder. Era muito azar, mas não vai acontecer. Não vai, mas já nenhuma, perdi fotografias. Nenhuma vai acontecer. Diz. Eu também já perdi fotografias, mas te aprendi, não é? O que é com discos, isso? Está com discos, de várias formas. Aliás, se calhar foi por causa disso também que surgem as ideias. Pois é verdade. Pois é verdade. Depois de ter acontecido isso, imagina as pessoas que acontece isto o tempo inteiro. Porque não ter um serviço que, de facto, segurança. Faça com que se consiga não só organizar todas as fotografias, mas também arquivá-las. Portanto, vocês têm três pontos muito, muito fortes, que é organizar, preservar e partilhar. Exato. Este é o vosso objetivo. Estava-me a lembrar agora, um divórcio, por exemplo, eu tive acesso a umas fotografias de um amigo meu, do primeiro casamento da mãe. É super engraçado, porque... Aparece a noiva, mas depois aparece o cortezinho. Clássico. Eu não tenho fotografias. Fotos a metade. Sim. Por isso, fotografias de com casamentos e isso. Ponho o noivo um bocadinho ao lado, just in case. Por acaso tens noção de qual foi a fotografia mais antiga que tiveste nas mãos ou que recuperaste digitalmente? Que alguém chegou ao teu lado e disse, pá, tenho esta fotografia, tens alguma noção? Eu de vez em quando trabalho com o arquivo regional e pronto, ok, essas devem ser as mais antigas com que trabalhei, que são Clódios Úmidos, sei lá, tem tantas, eu tenho uma da minha bisavó, estou-me a lembrar, deve ser uma das mais antigas que tenho. Há de tudo. Desde o século XIX existe muita coisa. Fotografias de identidade, não é? Aquelas sim. São engraçadas. É um mundo. Para terminarmos a nossa conversa, vamos fazer mais um joguinho. Okay. E desta vez vai ser um jogo que inventamos especificamente para esta temporada. É o Fazias ou Não Fazias. Para fazer, mas vamos fazer coisas agora? Não, eu vou mostrar fotografias de pessoas, personalidades conhecidas no mundo, só que com o sexo alterado. E vocês olham para elas e diziam... Fazia. Vamos a isso. Essa ideia também é boa. Quem é o criativo aqui? É pá, somos todos. Okay, aqui no Estúdio 21 somos todos criativos. Agora, okay, off the record, depois vamos ver. Isto é um bocado estranho, mas vamos a isto. Bem, foi o Alex. Primeira pessoa que temos aqui é a Stephanie Spielberg. Stephanie Spielberg é muito bom. Portanto, Steven Spielberg, mas mulher.
Fazia ou não fazia? Mas fazer o, não fazer o quê? Epá, é bonita, não é bonita? Não é bonita? Fazia uma fotografia, usava como modelo, jantava fora, tinha uma conversa. Ou não fazia. Ou não fazia. Fazia um penteado. Epá, a Stephanie aqui está. Pronto, está loura. Tá. Fazia uma massagem nos pés. Não. Nos pés não, nos pés não. Epá. Íamos tomar um copo, não é? Sim, conhecer melhor. Vamos embora. Não, vamos embora. Stephanie Spielberg. Esta ideia dá muito esquisito. Temos o Freddy Kahlo. Oh. Freddy? Quem é Freddy? Kahlo. Frida Kahlo. Ah, ok, Freddy ok. Kahlo. Freddy. Olha, Freddy também Kahlo. Pensava que era um André fazia o Freddy Kahlo. Freddy Kahlo. Essa ele levava para casa. Tá bom, tá bom, tá bom. Like. Temos a Davida. Não, em primeiro lugar temos o Amélio Rodrigues. Amélio Rodrigues. Parece John Snow. Um Amélio Rodrigues, Amélio Rodrigues. John Snow. Com bolinhas. John Snow com portanto, lápis nos olhos. Rimam nos olhos. Amália Snow. Amália Snow. Amália Snow. Não fazia. Não fazia. Acho que não. Não. Está um bocado estranho. Está um bocado estranho. Está creepy. E para finalizar, vamos. A Davida Attenborough, quando era mais nova. David Attenborough, quando era mais... Falta o chapéu. Não? Falta o chapéu. Fazia, na boa. Sim, na boa. A Davida Attenborough está um chuchu. Tá um chuchu. Pronto, isto foi um jogo muito estranho, mas foi o... Fazia não fazia. Antes de nós, então, terminarmos como deve de ser, vocês querem dizer mais alguma coisa sobre os vossos projetos? Portanto, a Sterna, tu fazes casamentos, fazes commercials, fazes também sessões fotográficas, documentários. O que é que podes dizer lá para casa sobre o que vocês fazem lá na Sterna? Isto é um plug. Estejam à vontade para, portanto, venderem o vosso peixe. Sim, se tiverem dificuldades em, por exemplo, através de criar uma imagem, uma identidade, seja com os vídeos ou até fotografia, mas principalmente também vídeo, pá, podem visitar o nosso site, sternavisuals.com, ou Instagram, ou Facebook, essas redes sociais todas, claro. É isso. Tem lá os contactos. E pá, sempre... um dos lemas para mim a trabalhar é estar sempre bem disposto e positivo. Senão, esquece, não vale a pena. E, portanto, é isso que importa, não é? Essa é a mensagem. Muito bem, uma salva de palmas. E a foto arquivista? É fotoarquivista.pt. Podem consultar o site e o blog e as redes sociais também. E se quiserem organizar as fotografias, digitalizar... Milagres no Photoshop, também fazemos impressões de livros e impressões. Não é para meter as pessoas mais novas, atenção, nem sim, mais magras, não, é outra história. E uma outra coisa da foto arquivista, nós estamos sediados, a base é aqui na Madeira, mas na mesma altura que entrei nesta associação, entrou uma amiga minha em São Paulo, então temos um polo em São Paulo, outro em Leiria. Os milagres são feitos na Ucrânia, e gente também em Lisboa, então pronto, não estamos só na Madeira e... É internacional. Muito bem, uma salva de palmas. Obrigada. E o nosso patrocinador desta temporada tem uma prenda para vocês, um lequezinho. Isto é a querer dizer verão, vem depressa. Opa, J&B Botânico tem estes abanicos, portanto estejam à vontade para quando chegar ao verão, que aqui na Madeira fica muito quente e como vocês podem ver, até estou com esta camisa a dizer verão, vem depressa. Portanto, muito obrigado mais uma vez. Obrigado pela conversa, foi muito interessante e até à próxima. Tem os tempos, né? Relampada. Uhul! Tá feito! Hey.